Gente, tudo bem com você? Mais um vídeo. São 3h21 da manhã. Eu tava aqui dormindo, só que eu não quero ver o vídeo pra YouTube pra amanhã não fazer, né? Porque amanhã tem que gravar, acho que tem que gravar. Olha aqui. Oi, tô de prova. Olha, não vou mostrar agora. Eu não quero mostrar o nome de ninguém. Número porque. Muito meu Deus. Porque eu vou ficar mandando mensagem, várias coisas. Não, mas vou mostrar o meu número. Tá? Eu vou mostrar o meu número. Tem gente que não quer, mas ó. Só esse aqui, ó, porque tem meu contato. Esse número. Vou deixar até aqui na descrição o meu número. Isso até trança. Então hoje nós vamos ver. Minhas fotos antigas. Olha esse aqui. Tava aqui assistindo televisão. Aí travou. Viu do que eu bati foto. Tadinha Moraes. Beijo. Meu pai. Que eu fui com meu filho. De passar um dia no meu pai. Aqui é meus vídeos. Olha meu vídeo. É o vídeo meu aqui no TikTok. Não tô no TikTok. Cadê? Meu Instagram. Também tem meu Instagram. Cadê, mano? Tá difícil. Olha o que vão fazer pra mim. Em vez de tapar essa blusa aqui é do meu night, mano. Depois eu falo como é que eu. Depois eu mostro como é que eu. E já tem. Ela quem? Ela é a princesa que a Disney não tem. Não vou falar tanto, né? Sei que a YouTube ela. Né? Colocou. Tudo silêncio. Mas eu contei um pouco. Não sei se, né? Não sei. Tô tentando procurar. Minha foto com minha prima. Tem uma foto de mim aqui, ó. Vou começar, né? Quando eu achar aqui, eu volto com vocês. Achei, gente. Essa foto é pequena. Olha. Ai, minha. Era branquinha. Ele tá dando uma volta no passado com Sarah Lynn. E minha tia chata, a Arlane, que ela tá dormindo agora. Ó. Aqui é meu voo. Eita, tô voltando. Aqui sou eu. Minha mãe disse que é a primeira vez que tava tomando um danone nessa colherzinha. Vem. Meu tio Jairo. Tá dormindo nessa hora. Eu já acabei dormindo nessa hora. Me fui minha mãe. Aqui sou eu. Tchau, tchau. Nossa, que mãozinha de bebê. Meu amorzinho de bebê, sério. E aqui é minha mãe. Depois eu marco pra vocês como é minha mãe agora. Aqui sou eu, olhando não sei pra quem. Minha mãezinha tá ali. E aqui minha mãe olhando pra mim. Aqui sou eu, menina. Eu amo roxo, desde bebê. Estou aqui na rede, mas eu estava me ferrando muito. Travando muito aqui. Seu. E minha tia.
contar muito pra ele. Outra foto, né? Não sei se é um pé ali. Sou eu com meu brinquedinho. Mudou. Meu tio. Meu pai. Magrão, né? Acabou. Deixa eu fazer mais pra vocês. Como é que tá agora? Essa bigodinha. Meu papai. Minha tia. Tô ensinando as provas. Meu. Agora vamos ver. Sou eu, meu tio ali atrás. E eu vim aqui. Desvindo. Eu lembro que uma pessoa. Minha tia. Aqui é as coisas da família. Meu cachorrinho, que não é meu, mas. A gente tava aqui andando, procurando mais foto minha. Olha eu no dia do carnaval com mãe das águas ministradas. É, funcionando. Aqui é minhas amigas. Aqui é minha amiga. Tipo, melhor amiga, né? Ela senta aí atrás e eu na frente. Aqui é minha amiga do Refus. Fui conhecer mais na escola, mas aí. Descobri que ela é da mesma coisa que eu. Minha amiga não é tão amiga assim. Um abraço com ela aqui. Sou eu, tiazinha. Aqui. E aqui no. Esqueci o nome dela porque não foi. Aqui sou eu e minha amiga. Estávamos brincando aqui, é só foto. Vou procurar mais foto. Eu não achei o bebê, mas eu achei o pequeno. Minha tia. Nossa, aqui não era pra ter mostrado, não. E eu. Agora vocês vão ver. Ah, aqui. Eu. Menino de luz, minha preferida. Agora vocês vão ver aqui. Sara Lee mudou. É. Outra fotinha. Vou ler aqui pra vocês. Essa cabecinha vai acabar daquilo, né? Eu tava tirando isso aqui. Fique bastante. Eu tava com três. Mas eu acho que isso aqui tá assistindo. Gente, tem essas bolinhas aqui. Um chute. Não, não é? Que é meu priminho. E não mudou nada. Aqui é outra pessoa que me nasceu. Vou mostrar mais fotos minhas agora, né?
fazer uma coisa no cabelo. Então,